Em 24 horas apenas morreram 219 pessoas. Há mais 14.647 com o novo coronavírus. Nunca houve tantas mortes, nunca houve tantos novos casos num só dia. Desde março morreram 9.465 pessoas com esta doença. Há mais 202 internados em enfermaria nos hospitais portugueses. No total são 5.493 os pacientes nestas alas hospitalares. Quanto aos cuidados intensivos, lá estão mais 11 doentes, para um total de 681. Nestas alas, em apenas 24 horas, recuperaram da Covid-19 para já 6.493 pessoas.